Adeus tosse seca. Nesse mês de julho, agosto, né? O tempo tá seco, muita poeira, todo mundo tossindo. Receitinha de xarope caseiro, que é uma maravilha para curar a tosse. 4, 5 folhinhas de louro, 2, 3 fatiazinhas de gengibre, um limão, um copo americano de água e 2 colheres de açúcar. Ferve 3 a 4 minutinhos, tampa bem tampadinho, espera 10 minutos e toma 3, 4 vezes ao dia. Gente, cura a tosse, que é uma maravilha. Vamos compartilhar, que essa receita é maravilhosa. Adeus tosse.